Sargento Schmitz, Sargento Ayrton Sérgio Schmitz, do Corpo de Bombeiros, esteve aqui no atendimento dessa fatalidade, não é mesmo, Sargento? Como é que aconteceu o chamado para o Corpo de Bombeiros, informações que chegaram até vocês? Então, nós tivemos a solicitação via 193 de atendimento a uma pessoa caída no Ribeirão da Velha, na altura da rua Mariana Brunemann. Fizemos o deslocamento já com 3 equipes, 6 bombeiros militares na cena. O histórico de outras 2 pessoas que acompanhavam essa vítima é de que eles estavam atravessando a ponte, ele foi fazer algum tipo de brincadeira junto ao guarda-corpo da ponte e caiu com a altura bastante elevada, nível d'água raso, então ele teve impacto mais contra o solo e acabou ficando numa posição de bruços com a face na água. Então ou ele tem o óbito pela consequência da queda ou então logo a seguida por afogamento. Então, quando nós chegamos já não tinha mais o que fazer, uma condição de parada bastante evidente, temperatura corpórea muito precoce, né, identificado que tratava-se de óbito masculino em torno de 30 anos. Certo. Sargento, para corpo, para peito, né, serve justamente para dar segurança. Orienta-se que não faça nenhum tipo de atitude como essa, porque realmente pode acontecer essa fatalidade. Né? Naturalmente, já existe isso ali para que isso não aconteça. A gente imagina que ele tenha tentado subir alguma coisa assim, fez alguma escalada e a partir daí a queda. Os companheiros dele relatam que ele tem ingerido bebida alcoólica, talvez por isso um comportamento um pouco mais aventureiro e acabou acontecendo a fatalidade. Mas é de se respeitar uma condição pela altura, pela condição de presença de água, do rio, né? Então isso é um risco bastante importante. O ideal é seguir destino e não se envolver com esse tipo de brincadeira. Ok, sargento. Obrigado e bom serviço para o senhor e a guarnição. Obrigado. À disposição.